MC Milton G. Yeah. Era pra fazer uma missão. A missão que eu tenho em vista é dominar o teu coração. Pois o que as garotas falam é que eu sou bom empregador. Tudo é mentira. Eu só quero teu amor. Tua beleza por fora me conquista 100%. Vem, entrega logo. Se a vida for amor, ama. Se for guerra, luta. Se for felicidade, seja-te feliz. Se for tristeza, chora. Diz-me, querida, quem vai ser minha mulher? Pedir